contra o tempo, se este tempo vier, quando rejeitares os meus defeitos, quando o teu amor fizer o seu maior lance, chamada a explicar-se por teu respeito. Contra o tempo, quando passares como estranha, e mal me cumprimentares com o teu olhar em fogo, quando o amor transformado daquilo que era encontrar motivos de reconhecida gravidade. Contra esse tempo, eu me protejo, conhecendo os meus próprios desígnios, e assim, contra mim, ergo a minha mão, para resguardar as tuas razões de direito. Para me deixares, pobre de mim, empregas a força da lei, pois, à razão do amor, não posso alegar os meus motivos.